foi começar bem e acabar melhor. Sim, entramos, era o desejado, entrar fortes, entrar dinâmicos, entrar intensos, criar logo, tentar criar logo alguma instabilidade no adversário e demonstrar que queríamos, e estamos em nossa casa e queríamos vencer e queríamos fazer um gol cedo, conseguimos com mérito, entramos fortes. Depois do gol, aos poucos, fomos perdendo alguma qualidade, principalmente nas decisões, nas precipitadas, sozinhos, falhamos ali alguns passos que acabámos por criar ali alguma instabilidade ali a meio da primeira parte. Não nos conseguimos também, a culpa nossa também enquanto treinadores, encontrar ali termos defensivos, encaixar muito bem neles, eles estavam assim na primeira fase de construção com alguma facilidade, nós tínhamos identificado, mas estávamos ali a ter comportamentos não muito intensos, estávamos a deixá-los construir, estávamos a conseguir chegar ao nosso último terço, a criar ali alguns cruzamentos. Em trabalho tentámos corrigir, tentámos ajustar de outra forma, mesmo assim tivemos ali alguma dificuldade no espaço interior, dos meios, principalmente, encaixar, não deixar pensar muito, não deixar de executar. Depois com a expulsão também agarrámos um bocadinho ao resultado, a malta queria ganhar, que era importante e tínhamos noção que mesmo para valorizar o ponto de ganho e far, tínhamos que vencer, queríamos dar seguimento a isso, queríamos chegar com a baliza a zero, era também um objetivo do grupo. Agarrou-se ali um bocadinho, encaixámos melhor na zona central e começámos a facilitar um bocadinho a largura e eles criámos alguns equilíbrios ali de 2 para 1 nos laterais. Podíamos ter saído também melhor em algumas transições ofensivas, mas acima de tudo feliz porque a malta teve um bom comportamento, tentou. A malta que entrou muito bem, deu alguma estabilidade também, deu alguma segurança com bola, que era isso que estávamos a precisar, entrou muito bem e acabamos por chegar ao 2-0 com todo o mérito. Esta regularidade que o Nacional tem do lado de ganhar em casa e como para fora, é importante manter? Claramente. Uma equipa que quer andar lá em cima, tem que, em casa tem que ser fortíssimo. E fora, tentar ganhar, como é lógico, vamos ganhar, tentar jogar sempre para ganhar. Mas pontuando, temos que ganhar em casa agora. O ponto fora é valorizado com a vitória em casa, porque se vamos pontuar fora e depois em casa não fazemos os 3 pontos, não serve nada o ponto fora. Por isso, a valorização às vezes do ponto fora, por isso que eu disse, o importante valorizar num jogo menos conseguido da nossa parte em fora, valorizar aquele ponto, ter noção que não tivemos tão bem como desejávamos, mas valorizar aquele ponto era ganharmos hoje. Era esse um bocadinho o objetivo, era esse um bocado o foco do grupo também. E eles entenderam, sabiam disso. Sabemos que os jogos vão ser competitivos, que nem sempre vamos estar por cima do jogo de 90 minutos. Mérito do adversário também, tem qualidade, são dinâmicos, uma equipa intensa, competitiva, à imagem dessa liga. Mas feliz pela atitude e pelo querer do grupo. Em alguns momentos tiveram também, em termos ofensivos, criaram, como eu disse, com a malta que entrou, principalmente, criámos ali boas dinâmicas, não parámos tanto a bola andou mais. O adversário a chegar e nós a tirar, era um pouco isso que nós atraí e tirar o espaço, e a malta que entrou foi importante nesse sentido também.